Lembrando que a gente começa pelo que depois já vai ser o refrão, ok? Então, me and Mrs. Jones. Quando for o refrão, ele canta me and Mrs. Jones. Então, fala o Mrs. duas vezes. We got a thing, aí, ok? Got a thing going on. Você tanto pode cantar going on ou going on, se quiser juntar no N. We both know that it's wrong, but it's much too strong to let it go now. To let it go now. Me and Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones. We got a thing going on.